Muito boa noite, senhoras e senhores. Estamos ao vivo, diretamente de Fortuna de Minas. Eu sou Sandrinho de Campos, a voz trovão do MMA. Hoje à noite nós teremos lutas de Muay Thai, MMA amador e MMA profissional. Fortuna Fighters, edição número 4. Fortuna Fighters tem o patrocínio Sítio Mactube, referência em Manga Larga Pampa, Prefeitura de Fortuna de Minas, Administração 2017-2020, Secretaria Municipal de Esportes e Lazer, Explosion Nutrition, Aliminas Alimentos, Mão na Roda, Produtos Agropecuários, Chobô Fight Wear, lado a lado em todas as batalhas, New Life Suplementos, Fortuna Team, construindo o cidadão do futuro, Bruno do Córrego de Areia, Nego de Abel, este é o Fortuna Fighters, edição número 4! Muito bem, senhoras e senhores, nós vamos para o primeiro combate desta noite. É um combate de Muay Thai e eu quero convidar o atleta do córner azul para comparecer ao cage. Odair Messias Massaranduba.
Muito bem, senhoras e senhores, recebam a nossa incrível Larissa Rodrigues, anunciando o primeiro round desta luta de Muay Thai Amador, categoria até 64 quilos, peso combinado. Eu quero vos apresentar, senhoras e senhores, o lutador do Corner Azul. Ele tem 18 anos de idade, da cidade de Ribeirão das Neves, bateu 63 quilos e 500 gramas, da academia Silva Fight Team. Ele tem 8 lutas, 7 vitórias e 1 derrota, senhoras e senhores, o Odair Massa! Yeah.
Muito bem, senhoras e senhores, após 3 rounds de 2 minutos, MMA Amador, o vencedor, por decisão